A viatura blindada de combate ou buzeiro autopropulsado M109A5, conhecida mundialmente por ampliar o poder de fogo das artilharias, foi certificada com tiro técnico e teste de rodagem, que são as últimas etapas para que as peças sejam entregues a organizações militares da região sul do país. A atividade realizada no Campo de Instrução Marechal Hermes, em Santa Catarina, avaliou o desempenho dos obuseiros em 4 tiros, com granadas de diferentes países. Após cada disparo, a equipe de mecânicos inspecionou o armamento a fim de certificar que o obuseiro estava com seu funcionamento regular. O M109A5 comporta 34 granadas. Neste teste, é avaliado o tiro direto, de aproximadamente 1.600 metros. Mas o grande diferencial deste obuseiro é o tiro indireto e tem alcance de até 30 quilômetros. O recebimento desse material, que é o M109A5, ele é de grande importância para nossas unidades, tendo em vista a modernização da artilharia. Então, esse material ele chegou dos Estados Unidos, e esse último lote visa atender as OMs, as unidades de Rio Grande do Sul e do Paraná. Robusto, com capacidade de manobra e facilidade de manutenção, é um sucesso de utilização em mais de 30 países e é um dos principais obuseiros autopropulsados dos exércitos ocidentais. No total, 36 unidades já foram distribuídas em todo o território nacional, ampliando o alcance do poder de fogo da artilharia de campanha. 8 peças foram manutenidas, testadas e certificadas na ação conjunta entre a Artilharia Divisionária da 5ª Divisão de Exército, 15º Grupo de Artilharia de Campanha Autopropulsado e Parque Regional de Manutenção da 5ª Região Militar. O transporte dos blindados foi do 5º Batalhão Logístico e a munição utilizada foi distribuída pelo 5º Batalhão de Suprimento. Quarta peça pronta! Quarta peça! Fogo! Thank you.